levado bom. Aquele bag, que bom. Não é sorvete, mas tem gosto de banana com limão. Vou te trazer um cone, um red, um base. Usar um balão pra você se acabar. Não dá tchau pro drama. Hoje eu vim com a bolsa cheia de grama. Eu só queria saber se você fecha a porta.